Bom dia, estamos de volta. A nossa lição dessa semana está chegando ao final. Hoje nós vamos estudar o quinto e último tópico, o tópico da quinta-feira. Se você ainda não está com a sua lição, pega ela e abre na página 57, que é onde nós vamos estudar o tópico Um Chamado para Nós Hoje. A lição dessa semana, ela traz as abordagens específicas e também a abordagem pessoal. Nós precisamos refletir de forma bem individual sobre o tópico de hoje, porque o chamado é para nós, é para mim, é para você. Acredita-se que a palavra prioridade, ela não deve ser usada no plural, porque quando nós acumulamos prioridades, fica difícil organizar quem vem primeiro. Por isso que o ideal é que usemos a palavra prioridade no singular. E se vocês observarem na pergunta A, ela está no singular. Olha só. O que deve ter prioridade em nossa vida hoje, seja qual for a vocação específica. O texto de Mateus 6, verso 33 diz: Buscai em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e as demais coisas vos serão acrescentadas. Está mais do que claro que a nossa prioridade sempre deve ser Deus. Precisamos colocar em primeiro lugar o reino de Deus em nossas vidas. O finalzinho da nota diz assim: tudo o que fizermos deve ser feito de coração como ao Senhor. Precisamos colocar Cristo como o primeiro, o melhor, o único em todos os aspectos da nossa vida. Continuando, vamos à pergunta B: o que deve nos motivar e como? O texto do apóstolo Paulo, na segunda carta aos Coríntios, capítulo 5, versos 14 e 15, diz: Porque o amor de Cristo nos constrange, julgando nós assim, que se um morreu por todos, logo todos morreram. E ele morreu por todos, para que os que vivem não mais vivam para si, mas para aquele que por eles morreu e ressuscitou. O amor de Cristo na cruz deve ser suficiente para nos motivar. Refletindo sobre esse amor, nós devemos ter força suficiente para nos doarmos ao chamado que ele traz até nós. A sexta linha da nota diz assim: submeter-se a Deus é tudo o que ele exige, entregando-nos para sermos usados como ele achar conveniente. Enquanto não alcançarmos esse ponto de renúncia, não trabalharemos com alegria, com utilidade ou com sucesso em lugar nenhum. Entenderam a mensagem para hoje? Então, o segredo está em deixarmos que o amor de Cristo faça o seu trabalho em nós. Sermos constrangidos por esse amor, pelo sacrifício de Cristo, e aonde quer que formos chamados, onde quer que desempenhemos o nosso dom, o nosso chamado, faremos para a glória de Deus. Pois é, vamos à pergunta C. Se você procurar na solução, ela não vai estar, e também não está na minha. Mas nós precisamos ler nas entrelinhas, porque é uma pergunta que existe, principalmente nesse tópico de hoje. E a pergunta é: qual é o seu chamado? Você já descobriu, já sentiu para que você veio a este mundo? O que Deus espera de você? Se a sua pergunta for sim, a palavra de Deus diz para você, em 1 Coríntios 10, 31: Fazei tudo para a glória de Deus. Se a sua resposta for não,
Eu te convido a, nesse dia, colocar sua vida nas mãos do Senhor e pleitear com Ele pela iluminação, que Ele te mostre qual é o propósito dEle para você. E eu peço que você não seja teimoso, porque muitas vezes Deus se mostra para nós e a gente insiste em não enxergar. Esteja aberto ao que Deus quer falar com você. Pergunte o que Ele quer que você faça e esteja disposto a realizar o propósito que Ele tem para você. Pense nisso nesse dia, porque amanhã nós voltaremos para o último vídeo e conversaremos sobre a sua resposta. Até mais e fiquem com Deus.